Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, a oração do Ângelus conduzida pelo Papa Francisco este 8 de dezembro, solenidade da Imaculada Conceição de Maria. Dentro de instantes, o Santo Padre assomará a janela do Palácio Apostólico para a oração mariana com os fiéis e peregrinos reunidos na Praça São Pedro. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe no continente africano, os amigos de Timor-Leste no continente asiático e os amigos de Portugal e de todo o Brasil e nos Estados Unidos. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você uma boa festa da Imaculada Conceição e desejando também um bom tempo do Advento em preparação para o Natal do Senhor. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens podem ver neste momento sendo enquadrada a janela do Palácio Apostólico, de onde o Santo Padre, dentro de instantes, então, assomará para conduzir a oração mariana com os fiéis e peregrinos reunidos na Praça São Pedro. Uma manhã, como se pode ver, aqueles que acompanham tendo as imagens, uma manhã, naturalmente, que não tem um bom aspecto, vez que o tempo está bastante nublado e com possibilidades de chuva a qualquer momento. A temperatura neste momento na Praça São Pedro é de 12 graus centígrados e 54% de umidade relativa do ar. O Santo Padre já esta manhã fez a tradicional visita à estátua, à imagem de Nossa Senhora na Praça de Espanha. Eram aproximadamente 6h15 da manhã e na praça onde se ergue então o monumento dedicado à Imaculada Conceição havia apenas a presença de bombeiros, alguns comerciantes que levantavam suas persianas e um pequeno grupo de fotógrafos e fiéis. Com passo lento e cabeça inclinada, segurando uma cesta de rosas brancas, o pontífice, assim que saiu do automóvel, caminhou em direção à estátua da Virgem para prestar-lhe homenagem no dia então da solenidade da Imaculada Conceição, como dissemos, na Praça de Espanha, centro de Roma. Ali, o Papa se deteve por alguns momentos em oração, sozinho, de mãos postas, para pedir à Virgem Maria o milagre da cura para os povos que sofrem duramente com as guerras e a crise climática. O Papa também invocou de Nossa Senhora o milagre da conversão para que ela possa desfazer o coração de pedra daqueles que constroem muros para distanciar de si mesmos a dor dos outros, informa uma nota da sala de imprensa da Santa Sé. Imediatamente depois deste momento então de oração, diante da imagem de Nossa Senhora na Praça de Espanha, centro de Roma, o Papa se deslocou para a Basílica de Santa Maria Maior, onde continuou sua oração diante do ícone de Maria Salus Populi Romani. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens pode ver então enquadrada há poucos instantes esta belíssima árvore de Natal, árvore esta que é originária da região do Trentino. Este ano foi doada então pela região do Trentino, no norte da Itália, uma árvore de 38 metros e colocada então ao lado do presépio que está sendo, portanto, preparado para esta ocasião. Santo Padre acaba de assomar a janela do Palácio Apostólico. Ouçamos então a sua alocução que precede a oração mariana. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. O Evangelho da liturgia de hoje, solenidade da Imaculada Conceição da Bem-aventurada Virgem Maria, nos faz entrar em sua casa em Nazaré, onde ela recebeu o anúncio do anjo. Entre as paredes de casa, uma pessoa se revela melhor do que em qualquer outro lugar. E é justamente nessa intimidade doméstica que o Evangelho nos oferece um detalhe que revela a beleza do coração de Maria. O anjo a chama de cheia de graça. Se ela é cheia de graça, significa que Nossa Senhora é vazia de mal, é sem pecado, imaculada.
Ora, nesta saudação, Maria, diz o texto, fica muito intrigada. Ela não só está surpresa, mas intrigada. Receber grandes saudações, todos nós pensamos, grandes saudações, honras e elogios, às vezes corre o risco de provocar vanglória e presunção. Recordemos que Jesus não é tenro com aqueles que procuram saudação nas praças, adulação, visibilidade. Maria, ao invés, não se exalta, mas fica intrigada. Em vez de sentir prazer, ela se sente surpresa. A saudação do anjo lhe parece maior do que ela. Por quê? Porque ela se sente pequena por dentro. E esta pequenez, esta humildade, atrai o olhar de Deus. Entre as paredes da casa de Nazaré, vemos assim um aspecto maravilhoso. Como é o coração de Maria. Tendo recebido o mais alto elogio, ela fica intrigada porque sente atribuído a si o que ela não atribuía a si mesma. De fato, Maria não atribui prerrogativas a si mesma, não reivindica algo, não atribui nada a si mesma. Ela não se compraz, não se exalta, porque em sua humildade, ela sabe que recebe tudo de Deus. Ela está, portanto, livre de si mesma, totalmente, completamente voltada para Deus e para os outros. Maria Imaculada não tem olhos para si mesma. Esta é a verdadeira humildade, não ter olhos para si mesmo, mas para Deus e para os outros. Recordemos que esta perfeição de Maria, a cheia de graça, é declarada pelo anjo entre as paredes de sua casa, não na praça principal de Nazaré, mas ali, no escondido, na maior humildade. Naquela casinha em Nazaré, palpitava o maior coração que uma criatura já teve. Queridos irmãos e irmãs, esta é uma notícia extraordinária para nós, porque nos diz que o Senhor, para realizar maravilhas, não precisa de grandes meios ou de nossas excelsas capacidades, mas de nossa humildade, de nosso olhar aberto para Ele e para os outros. Com esse anúncio, entre as pobres paredes de uma pequena casa, Deus mudou a história. Hoje também, Ele quer fazer grandes coisas conosco em nossa vida diária, isto é, na família, no trabalho, em nossos ambientes cotidianos. Ali, mais do que nos grandes eventos da história, a graça de Deus ama operar. Mas me pergunto, será que acreditamos nisso? Ou pensamos que a santidade é uma utopia, algo restrito para alguns, uma ilusão piedosa incompatível com a vida comum? Peçamos hoje à Nossa Senhora uma graça, que nos liberte da ideia enganosa de que o Evangelho é uma coisa e a vida é outra. Que nos acenda de entusiasmo pelo ideal de santidade, que não é uma questão de santinhos e de imagens de santos, mas de viver cada dia o que nos acontece de modo humilde e alegre. Nossa Senhora, livres de nós mesmos, com nossos olhos voltados para Deus e para o próximo que encontramos. Por favor, não percamos a coragem. O Senhor nos deu a todos um bom tecido para tecer a santidade em nossa vida diária. E quando somos assaltados pela dúvida de que não sermos bem-sucedidos, pela tristeza de sermos inadequados, deixemos-nos olhar pelos olhos misericordiosos de Nossa Senhora, porque ninguém que tenha pedido sua ajuda jamais foi abandonado. Angelus Domini, nunc abit Maria. Et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum.
benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Grazie a Tua, in questo modo, Domine, mentibus nostri si infunde, ut qui angel nunciante, Christi Filii, Tui, incarnazione coniovim, per passione meius et crucem, a resurrezione gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucet teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Amen. Ouçamos agora as saudações do Santo Padre após a oração mariana. Queridos irmãos e irmãs, dois dias atrás, retornei da viagem a Chipre e à Grécia. Agradeço ao Senhor por esta peregrinação. Agradeço a todos vocês pela oração, que me acompanharam, pelas populações desses dois caros países, enquanto com as autoridades civis religiosas, pela gentileza com a qual me acolheram. A todos, repito, obrigado. Chipre é uma bela pérola do Mediterrâneo, uma pérola de rara beleza, uma pérola que, porém, contemplei os fios arames farpados e o muro que a divide. Em Chipre me senti em família. Encontrei em todos os irmãos e irmãs, neles irmãos e irmãs. Trago no coração cada encontro, em particular a missa no estádio de Nicósia. Comoveu-me o irmão ortodoxo Crisóstomos quando me falou da Igreja Mãe. Como cristãos, percorremos caminhos diferentes, mas somos filhos da Igreja de Jesus, que é mãe e nos acompanha, nos protege, nos faz caminhar, seguir adiante, todos os irmãos. Meus auspícios para Chipre é que sempre seja um laboratório de fraternidade, onde o encontro prevaleça sobre o confronto, onde se acolhe o irmão, sobretudo quando pobre, descartado e emigrado. Repito que diante da história, diante dos rostos de quem migra, não podemos nos calar, não podemos voltar nosso olhar para o outro lado. Em Chipre, como em Lesbos, pude olhar nos olhos este sofrimento. Por favor, olhemos nos olhos os descartados que encontramos. Deixemos-nos provocar pelos rostos das crianças, filhos de imigrantes desesperados. Deixemos-nos cavar dentro de nós, pelo sofrimento deles, para reagir à nossa indiferença. Olhemos seus olhares, seus rostos, para despertar-nos do sonho do estar acostumado. Penso em vocês com
Pensa com gratidão. Na Grécia também ali recebi um acolhimento fraterno. Em Atenas ouvi, senti-me imerso na grandeza da história. Naquela memória da Europa, humanismo, democracia, sabedoria, fé. Também ali senti a mística do estar juntos. No encontro com os irmãos bispos e a comunidade católica, na missa festiva celebrada no Dia do Senhor, e depois com os jovens, vindos de tantas partes, vindo alguns de muito distante, para partilhar a alegria do Evangelho. E ainda vivi o dom de abraçar o querido arcebispo ortodoxo Hierônimos. Primeiro me acolheu em sua casa e no dia seguinte veio encontrar-me. Trago no coração esta fraternidade, confio à Santa Mãe de Deus, as muitas sementes de encontro, de esperança que o Senhor espalhou nesta peregrinação. Peço a vocês que continuem rezando para que brote na paciência e floresçam na confiança. Hoje, conclui-se o ano dedicado a São José, patrono universal da Igreja. E depois de amanhã, 10 de dezembro, se terá em Loreto o jubileu lauretano. Que a graça destes eventos continue operando na vida nossa e em nossas comunidades. Que a Virgem Maria e São José nos guiem no caminho da santidade. E saúdo todos vocês, romanos, peregrinos. Uma saudação especial à Saudação Católica Italiana, que nas dioceses e nas paróquias seja uma academia de sinodalidade. Saúdo as crianças do coro Mil e Uma Voz, os irmãos de Saragoza, os jovens de Baltimore, as dioceses na Espanha, os espanhóis se fazem ouvir. Está bem. Bem como a delegação do município de Rocca di Papa, com a chama que acenderá a estrela do Natal na Fortaleza da cidade. Saúdo os mexicanos de Puebla e a todos desejo boa festa, especialmente a vocês, jovens da Imaculada, pela festa de vocês. É a festa de vocês. Por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Eu o faço por vocês. Bom almoço e até a próxima. Santo Padre, então, saúda sorridente os fiéis e peregrinos presentes na Praça São Pedro, antes de deixar a janela do Palácio Apostólico, e os fiéis, então, que respondem calorosamente ao aceno do Santo Padre. O Santo Padre quis destacar na sua locução que precedeu a oração mariana, que esta perfeição de Maria, a cheia de graça, é declarada pelo anjo entre as paredes de sua casa, não na praça principal de Nazaré, mas ali, no escondido, na maior humildade. Naquela casinha em Nazaré palpitava o maior coração que uma criatura já teve. O Papa ressaltou que esta é uma notícia extraordinária para nós, porque nos diz que o Senhor, para realizar maravilhas, não precisa de grandes meios ou de nossas excelsas capacidades, mas de nossa humildade, de nosso olhar aberto para Ele e para os outros. Não nos resta que agradecer a você, amigo ouvinte, telespectador e internauta que esteve conosco, desejando uma boa quarta-feira, boa festa da Imaculada Conceição. A todos, mais uma vez, nosso muito obrigado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.